Ouça agora Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Hoje é 8 de fevereiro. O título de hoje é Medo ou Oração? Leitura bíblica, 2 Crônicas, capítulo 32, do versículo 9 ao versículo 19. Versículo-chave, 2 Crônicas, capítulo 32, versículo 18. Os mensageiros do rei da Assíria gritaram bem alto na língua dos judeus ao povo de Jerusalém que estava em cima do muro para os atemorizarem e os perturbarem a fim de invadirem a cidade. É provável que você já tenha experimentado a força que o medo tem sobre o ser humano. Satanás, que quer nos manter longe de Deus, sabe muito bem como esse sentimento pode nos paralisar e roubar a nossa paz. Ele enfraquece a fé no Senhor e em sua soberania, impedindo a pessoa de realizar a vontade de Deus, fazendo-a perder de vista os planos e propósitos que o Senhor tem para o ser humano. Assim, incutir o medo em nossas mentes é a maior estratégia do diabo, o nosso inimigo. E como ele faz isso? A forma como os assírios agiram no texto da leitura bíblica ilustra suas táticas. Para começar, ele tenta nos convencer de que Deus é igual aos ídolos e deuses pagãos que nada podem fazer pelos seus seguidores. Ele tenta inculcar na mente humana que o relacionamento que o cristão tem com seu Deus levará aos mesmos fracassos e triunfos atribuídos a estes deuses. Versículos 13 e 14. Em segundo lugar, ele nos leva a duvidar da palavra de Deus, de suas promessas registradas nas Escrituras e dos líderes e profetas que falam em seu nome. Versículo 15. Em terceiro lugar, sua arrogância, orgulho e soberba o fazem insultar o próprio Deus. Versículos de 16 a 19. Como então podemos vencer o medo? O rei Ezequias e o profeta Isaías deixaram o melhor exemplo. Eles oraram por causa disso e clamaram ao céu. Versículo 20. E qual foi o resultado? O Senhor enviou um anjo que destruiu todos os guerreiros valentes, os chefes e os líderes no acampamento do rei da Síria. Envergonhado, ele voltou para sua terra e, quando entrou no templo de seu Deus, alguns dos seus próprios filhos o mataram ali, à espada. Assim o Senhor salvou Ezequias e os moradores de Jerusalém da mão de Senaqueribe, rei da Síria. Versículos 21 e 22. Em caso de dúvida ou medo, a melhor saída será sempre orar a Deus. Você ouviu Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Acesse transmundial.org.br.